Hoje eu vim mostrar para vocês umas coisinhas que a gente comprou no mercado, né? E também na loja Axon, tá bom? Vou mostrar aqui para vocês rapidinho. Bom, eu vou mostrar para vocês primeiro o que eu comprei na Axon, né? Na Axion. Comprei meus guaranazinho. Comprei também o meu antitranspirante, né? Peguei dois. Gente, de todos que eu já usei aqui em França, o único que eu gostei foi dessa marca aqui, ó. Ele é muito bom, né? Os outros não valem nada. Meu Deus do céu. Comprei também esse chá aqui de gengibre e limão. Limão, citron. Aqui é gengibre e citron, né? E aqui em outra língua, ginger e lemon, né? Na Axo, gente, só comprei isso. Por quê? Eu saí correndo de lá porque tava lotado. Pense, nossa senhora, eu acho que tinha mais de 100 pessoas dentro daquela loja. Não tinha, não, amor? Meu, não dava para andar, não dava para andar nos corredores, gente. Depois a gente foi no Auchan, gente, e compramos uma impressora. Por quê? A nossa impressora não tá imprimindo nada, né? Então, gente, se vocês verem quanto é o preço só da tinta da impressora, não compensa eu comprar nem a tinta. É mais fácil você comprar uma impressora, né? Então, eu comprei a impressora. Gabriel comprou para mim uma chapinha. Olha essa chapinha aqui, gente. É pro cabelo do Gabriel. E compramos mais uma tinta, né? Vem a colorida e vem a preta. Com essa impressora aqui. Pegamos também esse mix aqui de vem pão de chocolate, vem croissant, R$ 4,99. Pegamos laranja, né? E também, gente, eu vou mostrar para vocês dois vestidos que eu comprei lá. Pera aí que eu vou abrir eles. Ó, gente, eu peguei esse vestidinho aqui, ó, né? Ele tem uns brilhinhos, tá vendo? Muito bonitinho. Aqui na gola ele tem esse babadinho aqui, ó. Eu chamo de babado, não sei o que é isso, não, mas é um babadinho. Ele é forrado por dentro, tá vendo? Tem a manguinha comprida, ó. Ele fica acima do joelho, gente. Eu não gosto muito de roupa grande. Alguns eu tenho um vestido comprido até embaixo. E tem esse vermelhinho também, gente. Olha. Nossa, o vermelho tá bem intenso aqui na câmera, mas não é essa cor, não. É mais escurinho. Ele também fica acima do joelho, né? Aqui na manga, ó, ele é assim, ó, abertinho, tá vendo? Vamos lá. Esse daqui, gente, saiu R$ 9,99. E esse daqui saiu um pouquinho mais caro, olha. R$ 17,99. Tá vendo? Depois eu mostro ele direitinho, né? Porque o Gabriel tá lá embaixo arrumando as coisas. Eu ia pedir pra ele segurar. O valor da impressora, gente, tava na promoção. O valor dela normal aqui, ó, tava R$ 89,90. E ela ficou por R$ 69,90, né? A chapinha eu paguei 24 nela. Como é que fala? A tinta, né? O refil dela, do tinteiro. É o tinteiro, eu acho que chama. O tinteiro saiu 15, né? 15 ou 31, amor? Ah, não, essa saiu 31. A 15 era só uma tinta. Como aqui vem as quatro, né? Aqui saiu R$ 31,99. E na Axo, gente, saiu o total de R$ 11,48, ó. Tá vendo? O antitranspirante, cada um, tava R$ 1,99, né? E os Guaraná, 79 cêntimos. Aqui, ó. E o chá. Não, aqui, desculpa. O antitranspirante tava R$ 1,98 cada. E o chá saiu R$ 1,99. Então, essas foram minhas comprinhas, gente. Quer dizer, no Auchan, gente, eu comprei mais coisa, mas eu não posso mostrar. Porque são presentes, né? Eu guardei já. Eu não posso mostrar. E também, no Auchan, eu peguei uma caixa de 5 quilos de coxa e sobrecoxa. Mas eu já guardei, porque não podia ficar aqui. Que eu comprei isso, o frango eu comprei ontem, né? Então eu guardei logo, gente. Mas como eu tive que voltar lá hoje para pegar a impressora, então eu já ponho aqui no vídeo, tá bom? Então o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o meu tripé e vou mostrar melhor os vestidos para vocês, tá bom? Ó, gente.
Peguei o vestido aqui, ó. Tá vendo como ele é? Ele é todo forradinho, embora que fica transparente, olha, dá pra ver do outro lado. Mas ele é bem bonito, olha. Vem. E ele tem forro aqui embaixo também, ó. Né? Mesmo assim, com esse vestido, gente, eu vou colocar uma blusinha preta, bem fininha por baixo, né? Olha. Nossa, eu fiquei apaixonada por esse vestido, gente. Ele é transparente aqui. Muito bonito. E tem uns brilhinhos, né? E eu gostei. Bonito. O vermelho encarnado, como fala o Gabriel, né? É encarnado. Esse é o vermelho, né? Não dá pra ver muito bem aqui essa parte. Mas olha, aqui ele é aberto, ó. Tem a alcinha. Tá vendo? Ele tem essa alcinha aqui, ó. Ai, meu Deus, deixa eu filmar melhor pra ele. Parte de dentro, tá vendo? Isso aqui fica bem aberto, olha. Mas aqui tem é o. Acho que isso aqui é a parte do forro, né? Tá vendo? Então fica bem aberto aqui, ó, a parte do ombro. E é todo em V, ó. Mas ele também tem embaixo, tem o forro também. Olha, o forro até é da cor do vestido, vermelho. Pensei que ia ser preto, igual o outro. Mas ele é bem bonito, gente. Fica acima do joelho, não fica curto, né? E eu gostei, né? Geralmente eu tenho que vestir, né? Mas, gente, sabe que eu tenho preguiça de vestir roupa? Ah, eu não gosto, eu gosto de comprar roupa, mas não gosto de provar, de experimentar, sei lá como se fala. Porque, nossa, é só a preguiça que eu tenho de tirar roupa e provar outra. Pense no desânimo. Nunca gostei de provar roupa. Nossa Senhora. Eu já falo, moça, pode trocar? Se não servir, eu passo aí e troco, porque depende de mim para provar lá. Não. Vou abrir também, gente, a chapinha que eu comprei para mostrar para vocês, tá bom? Ó, gente, abri a chapinha, tirar essa proteçãozinha aqui, né? Ela tem uma rotação aqui, ó. Tá vendo? Olha. Você puxa, ela abre. Ui! Ah, então quer dizer que isso aqui é para prender ela. Deixa eu prender ela aqui e mostrar para vocês aqui. Não sei se dá para ver, ó. Ó, gente, tá vendo? Ela vai até 220 graus, ó. Tá vendo? Rotativa aqui. Com a mão só é muito ruim de gravar. Aqui também é rotativo, né? O cabo dela. Vamos ver se é boa, né? Que a que eu tenho, gente, eu paguei na época, acho que 12 euros. 12 euros. A que eu tinha durou 4 anos, 14 e meio, né? Olha, ela vem uma bolsinha. Nossa, que chique, amor. Dá pra botar o celular aqui dentro. E é térmica, olha. Gente, que babado. Nossa, não repare meu pé, gente. Meu pé é feio. Nossa, meu, gostei. Olha, amor. É térmica, olha. Pode guardar, caso ela esteja quente, né? Ah, por aí. Nossa, muito boa. É. Aqui não sei pra que serve. Ah, aqui eu acho que deve ser pra pôr o fio por fora. Essa parte aqui, ó. Deve ser pra pôr o fio por fora, né? Ó, gente, a marca dela é essa aqui, ó, que Live, né? A gente já comprou coisa dessa marca, é muito boa. Tem a marca do mercado, gente, mas é descartável. Custa 8 euros? 6? A pequenininha é 6, né? Mas vou comprar uma para ser descartável e depois gastar dinheiro comprando outra, eu preferi pegar um pouquinho mais cara, de 24. Claro que tem as profissionais, são 70 euros, 80 euros. Por enquanto eu não, porque eu não uso isso direto, né? Então é isso, gente. Isso aqui foi minhas comprinhas, né? Agora vamos abrir a impressora, ligar ela e ver se tá funcionando. E eu vou desinfetar tudo aqui e já volto. Oi, gente. Aqui é outro dia. Ontem eu mostrei para vocês umas comprinhas que a gente fez, né? Nossa impressora
e outras coisinhas. E hoje fomos no mercado Leclerc e no Lido para a gente repor algumas coisas que está faltando aqui em casa, né? E eu vou mostrar aqui para vocês agora. Ó, gente, eu vou começar pelo Leclerc, porque foi pouquinha coisa, tá? No Leclerc, gente, eu peguei 3 pacas de carne, né? Eu peguei essa daqui, ó, 6,17. Desculpa a sombra, gente, aqui tá de noite. Eu peguei essa daqui, 5,57. E aquela também, ó, 5,57. No Leclerc, peguei também esse negocinho aqui, ó, pra tirar odor, né, de roupa. Coisas de tecido, né? Peguei esse para experimentar, mas geralmente eu uso esse daqui, ó. Que ele é muito bom, o Lysol, né? Esse sim, eu comprei 2 do Lysol e um desse. Bom, no Leclerc, gente, só as 3 bandejinhas de carne e isso aqui. Ah, não, peguei pão também. Peguei pão de leite, ó. Peguei 2 pacotinhos de pão de leite. E no Leclerc, gente, só isso deu 32 euros, foi? Jesus do céu. No Lido agora. No Lido eu peguei queijo. 3 negocinhos de queijo fatiado, né? Peguei minha linguiça. Uma paella. Gabriel pegou uma pizza. Pegamos essa carne de hambúrguer, né? Com cebola. Gente, o óleo abaixou, graças a Deus. Paguei 2,44 nesse litro aqui, ó. De girassol. Peguei um, que eu já tenho um fechado. 2 pacotinhos de pão de forma. Fósforo para Gabriel acender a lareira. Toma. E pegamos, gente, grão de bico, ó. Peguei do potinho de vidro, porque eu não gosto de coisa lá, de lata. Peguei 5 grãos de bico. 1, 2, 3, 4, 5. E 4 feijões. Peguei esse feijão aqui, branco. É branco, né? Peguei 4 desse aqui. E no Lido, gente, deu 49. Vê? Peguei mais coisa no Lido e o preço saiu praticamente mais em conta. Eu peguei aquela carne que tava cara, 7 pau. Só aquilo é 7 pau. Fogo. Então, gente, essas foram minhas comprinhas de hoje, né? Eu não faço compra de mês, porque aqui, gente, a gente faz reposição toda semana, né, amor? Praticamente o Gabriel tá ali, ó. Tá com pijama, tá com frio, né, meu filho? Quem é que é Vai fazer pra ele hoje? Eu acho que Então tá bom. Então, gente, como eu falei, né, a gente não faz compra de mês. A gente vai repondo toda semana, gente, porque não dá pra fazer compra de mês, né? E também eu vou sempre no mercado quando tem promoções, eu já falei, né? Eu vou repondo, eu vou pegando, vou colocando aqui, coisas que realmente se conservam, né? Mas, assim, fruta, essas coisas que estraga rápido, tem que comprar toda semana, né? E as outras coisas eu vou comprando e vou repondo, tá bom? Então é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar. Depois eu mostro pra vocês. Ah, eu fiquei de mostrar o celular do Gabriel, né? Peraí, deixa eu pegar. Gente, eu fiquei de mostrar pra vocês ele ligado, né? Nossa, o Gabriel já comprou capa, ó. Tá vendo? Capinha. Comprou o vidro de proteção também. Nossa, ele é muito bom, gente. Muito bom mesmo. A câmera dele é muito boa, né? Eu já fiz um teste. Cadê aqui? Olha para isso, gente. A câmera dele é muito boa. Não sei se, assim, mostrando, né? Não sei se dava para perceber, mas a câmera dele é muito boa. Gostei muito, né? E ele merece, né? Ele faz século que tem o celular antigo dele, né, amor? Quantos anos? Desde a época do dinossauro? Mais ou menos isso. É igual ao computador. É, o computador dele. Tem 100 anos quase. Essa aqui tá pifando, não Brincadeira, o tá? computador dele tem o quê? Uns 18 anos? Tá aí. Uns 18 anos aquele computador ali, gente. Tá na hora de trocar, né? Já tá ficando todo metrinho. Pois é. Tá ficando com o dono dele. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Meu cabelo tá só o pó. Eu espero que vocês tenham gostado. Para, seu peste. Deixa eu finalizar o vídeo. Não, o pessoal vai desligar, vai sair do vídeo. Não vai assistir nada. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar, tá bom? Nas comprinhas que eu mostrei, na minha aquisição da minha impressora, da chapinha, que o Gabriel comprou também, né? Eu não testei ainda, acredita, gente? Tem que testar pra ver se é boa, né? Qualquer coisinha dá pra trocar, né?
Tá bom? Então é isso. Se vocês tiverem gostado, deixem um gostei, se inscrevam no canal. Um beijo e fiquem todos com Deus. Tchau! Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Até a próxima.